Fala família, tudo bom? Estou a bordo de um SV650 Suzuki, moto que vocês me pediram por muito tempo. Finalmente eu consegui uma toda equipada. Vocês podem ver o review aqui, ó. Um review e um test ride, né? Um review bem rápido e um test ride. E galera, essa moto me surpreendeu. Eu já imaginava que ela tivesse esse comportamento. Já pela ficha técnica eu já imaginava, e também pelo fato de eu ter rodado em V-Strom. E a curiosidade é que essa moto tem a mesma mecânica da V-Strom, sendo que ela tem 5 cavalos a mais. Então eu já imaginava que essa moto fosse me surpreender. Mas rodando é que você tem realmente a ideia do quanto essa máquina aqui é interessante e tem um custo-benefício excepcional. Vamos lá. Já tive MT-07, estou rodando aqui com essa moto, com essa SV650, que ficou no lugar da Gladius, que é uma versão, é a mesma moto, só que com um painel inferior e um design diferente, mas é a mesma mecânica. E essa aqui acabou ganhando um pouquinho mais de cavalo. E essa aqui é uma moto que lembra muito uma Ducati, uma Monster, né? Essa treliça aqui do lado, farol redondo. Uma moto com muito torque, uma moto leve. Leve. Mas vamos lá, vamos ao comparativo que vocês viram aí no título. MT-07 do Picolé de Chuchu ou SV650 da Morta Viva? Qual das duas? Qual das duas é a mais interessante? Qual das duas tem o melhor custo-benefício? Pessoal, é o seguinte, ficha técnica. MT-07. Moto com 689 centímetros cúbicos de cilindrada, 6,9 quilos de torque a 6.500 RPM. Ela entrega torque logo no início. Então é uma monstra. Master of Torque. Não é monstro, mas é uma monstra. E o nome vem disso aí, porque é uma moto que entrega muito torque, é uma moto de muita potência. Ela não tem uma cavalaria maior do que essa aqui. É uma moto de 74,8 cavalos que entrega, se não me engano, a 8.500 RPM. Posso estar um pouquinho enganado, mas me corrija se eu estiver errado. Moto leve, 180 e alguma coisa, 185 quilos, peso total, né? Uma moto leve mesmo, a MT-07 é incrivelmente leve. Ela tem um comportamento de uma moto de 250 cilindradas. É impressionante a ciclística da MT-07 num trânsito como esse, engarrafado, cheio de carro. A MT-07 é como se fosse uma moto 250. Inclusive é uma moto muito comum lá na Europa. É uma moto que os motoboys usam para fazer entrega. É uma moto muito comum mesmo lá na Europa. Que mais? Tanque de 14,5 litros, igual esse tanque aqui. Esse tanque tem 14 litros. É uma moto que um motor, a tecnologia Crossplane, aí eu tô falando da MT-07. É uma moto que entrega torque. Você tem a percepção de torque em praticamente todas as rotações. Mesmo que ela diga que ela entrega torque a 6.500, mas você percebe que ela tem uma linearidade. Não sei se a palavra é essa, mas é muito linear. Então ela acaba entregando torque muito fácil. Eu só acho que a MT-07 ela peca um pouco em baixas rotações. Eu esperava que ela fosse mais legalzinha em baixas rotações. Eu tô achando essa aqui, por incrível que pareça, eu tô achando ela mais interessante em baixas rotações. A MT-07 eu ficava um pouco incomodado. Muito provavelmente pelo hábito que eu já tinha com a Bandit de usar muito torque, né, de rodar muito com a MT-07, rodar muito com a Bandit em... Simbora, meu irmão! De rodar muito com a... Olha a buzina! Rodar muito com a Bandit em baixa rotação, passar pouca marcha. Então eu acabava achando que a MT-07 tinha essa capacidade, mas não tem. E essa aqui eu me surpreendi.
Por incrível que pareça, ela entrega. Essa aqui, ela já tem 6,5 kg, né? A MT-07 6,9. Essa tem 6,5 kg e entrega a 8.100. Mas em baixas rotações eu percebo, e aí eu não sei explicar o porquê, tá? Talvez algum engenheiro, alguém mais técnico saiba me explicar. Eu gostei muito do torque dela em baixas rotações. É muito interessante mesmo. Acaba sendo uma moto que me faz passar poucas marchas em engarrafamento. A MT-07 não era assim, era mais chatinha. Eu acho, aí ponto para a SV650. Essa moto acaba tendo mais cavalaria, e aí vamos falar da ficha técnica dela. Ela é mais pesada, 197 kg, 14 litros de tanque, 76 cavalos a 8.500 RPM. 76 cavalos, enquanto a MT-07 tem 74,8. Então essa aqui tem mais cavalaria, tem menos torque, mas muito pouco. Enquanto a MT-07 tem menos cavalaria e mais torque, quase 7 kg de torque. Em compensação, essa moto aqui é mais pesada, 197 kg, peso total. Então, para vocês perceberem como elas são equivalentes, elas são muito parecidas. Claro, a tecnologia crossplane, né, é uma tecnologia que realmente, no motor, você percebe a entrega de torque. E ela, a MT-07, eu não estou falando dessa, eu estou falando das duas, mas também embolado, mas eu vou tentar me reajustar aqui. O crossplane que está no motor da MT-07, ele acaba deixando a moto, o motor mais elástico também. Então você percebe que a MT-07, ela vai. E ela vai. Você vai acelerando e ela vai. E pelo fato de ser uma moto muito leve. E outra coisa, eu percebo que a MT-07, ela tem ela faz mais curva. E é perigosa também, porque pelo fato dela fazer mais curva, você acaba se sentindo mais confiante. A frente dela é muito leve. Eu acho a frente da MT-07 mais leve do que essa aqui. Então a MT-07 acaba atacando melhor as curvas. E são motos muito equivalentes. Consumo. Eu fiz com meu peso de 110 kg com a MT-07 no máximo 24 km por litro na época que eu tinha moto. No máximo, não consegui passar disso. Eu deduzo, e aí eu não consegui fazer o cálculo, mas eu deduzo que com essa aqui, se eu tivesse mais tempo para poder testar, eu conseguiria fazer aí uns 26, tá? Eu acho que eu conseguiria fazer aí. Não, desculpa. Vou retomar aqui a ideia. Com a MT-07, eu conseguia fazer no máximo, eu já consegui fazer no máximo 26 km por litro, mas no máximo mesmo. Fazendo uma tocada bem, bem, bem tio Chico. Com essa aqui, eu acredito que eu conseguiria fazer no máximo 24. Acho que eu conseguiria 24 no máximo com essa aqui. É páreo, páreo. São duas motos muito, muito equivalentes. De verdade, pessoal. Basta ler a ficha técnica. Deem uma olhada na ficha técnica. Uma vantagem da SV650 pelo fato dela ter mecânica compartilhada com a Vestron, que é uma moto que vende até hoje, tá? Foi muito vendida, tem muita peça por aí, muita peça barata. Eu digo barata em comparação à categoria, tá? Enquanto a MT-07 você não tem motos compartilhadas aqui no Brasil. Lá fora você tem, mas aqui no Brasil só tem a MT-07. Isso é uma desvantagem, um ponto de desvantagem. A manutenção da MT-07 acaba sendo mais cara. Então, galera, para ser bem objetivo, é óbvio que a SV650, ela acaba sendo uma moto muito mais interessante, uma moto com custo-benefício muito superior à MT-07. Por quê? Você tem um seguro mais em conta. Essa moto aqui não é visada a roubo, tá? Diferente da MT-07. Ela é 10 mil reais mais barata do que a MT-07. É, galera, é isso aí. É uma moto equivalente com a mesma ficha técnica. É muito parecida a ficha técnica, tá? A MT-07 acaba levando vantagem pelo crossplane no motor. Mas, galera, é a mesma coisa. É a mesma coisa. E aí você paga 10 mil a menos. 10 mil reais. É muita coisa.
Enquanto a MT-07 ela está sendo vendida aí com frete a R$36.000, valor sugerido, essa aqui o valor sugerido é de R$26.900. Então eu estou fazendo um cálculo bem raso aqui de R$10.000 aí de diferença. R$26.900 sem o frete. Então vamos fazer o cálculo aí de R$10.000 a diferença. Pode ser um pouco menos, R$9.000, enfim. Mas galera, em relação a suspensões, a suspensão dessa moto é superior à MT-07. Eu tive a MT-07 2015. Todo mundo que tem MT-07 sabe que a suspensão não é boa. É uma suspensão ruim, molenga demais, principalmente a traseira. Você tinha muita dificuldade de fazer curva porque a suspensão balançava muito, a moto era muito instável. Diferente dessa, a suspensão da SV650 é muito mais equilibrada, ela é mais rígida, é uma moto muito mais equilibrada para você fazer curvas, e ela tem um apelo mais esportivo do que a MT-07, na minha opinião. Eu achei ela, você tem a pedaleira mais recuada, o corpo vai, o tronco, né, vai mais avançado. Não tô desconfortável, tá? O banco é igual a MT-07, mesma coisa, tá? Banco esportivo, não tem conforto nenhum, sendo que a MT-07 é um banco bipartido, esse aqui é um banco que tem não é bipartido, mas tem elevação pro carona. Esse aqui acaba levando uma pequena vantagem pro carona, tá? Da SV650. Galera, sinceramente, se você tá em dúvida entre uma SV650 e uma MT-07, eu já tive MT-07. Vocês sabem que o motor mais divertido que eu já rodei é o Crossplane 700 da Honda, da Yamaha, né? Picolé de chuchu. Mas sinceramente, galera, a moto mais interessante, com equilíbrio, com a suspensão melhor, com o motor equivalente, com o preço de aquisição mais em conta, com o valor de seguro mais baixo, é a SV650. Ela não tem um apelo estético tão belo quanto a MT-07, mas é uma moto excepcional. Aquele barulho que a MT-07 tem, que parece que é um motor em V, essa aqui ela faz, porque o motor dela é em V, né? Então se você colocar, abrir um pouquinho mais o escapamento como tá essa aqui, você vai sentir o ronco maravilhoso do motor em V. Então galera, sinceramente, tá procurando uma moto de 650 cilindradas, na faixa de 60 cilindradas, para uso urbano e viagens esporádicas ou viagens solo, com economia, porque essa moto é econômica? SV650 é a minha pedida. Eu não iria de MT-07, eu iria de SV650, até porque você acha muito barato hoje. Essa aqui em específico, ela é da Guimarães Motos, ela tá sendo vendida a R$24.500. Tem jogo, tem conversa. Inscrito meu chega lá, fala com o Lúcio, fala com o Maurício, então fala com o Ramos. Pede aqui, ó, baixa esse preço aí. Aí os caras vão baixar o preço. Tá R$24.500, mas tem jogo, tem conversa. Essa moto já vem completa, tá? Com tudo isso aqui que você tá vendo, já vem com a bolha, vem com o bauleto. Quem não gosta de bauleto pode tirar, eu acho massa. E vem com essas aletas aqui que não existe, tá? Essas aletas aí que, além de proteger o radiador, elas melhoram o arrefecimento do radiador. Então essa moto aqui, ela tá muito interessante, num preço muito interessante, e somente 8 mil quilômetros rodados, tá? Qualquer lugar do Brasil, o pessoal manda. Se você quiser fazer um orçamento, eu vou deixar aqui embaixo da Transcar, a indicação da Transcar. Eles fazem descontos pros meus inscritos. Vale muito a pena, a moto tá novinha. Ah, outro detalhe, o painel dessa moto, todas as funções que a MT-07 tem, esse painel tem também, com exceção de uma coisa, que é o eco. A MT-07, ela tem uma luzinha de eco, né? Uma luzinha não, um indicador de eco, de economia, que essa aqui não tem. Só isso, tá? De resto, tem tudo, absolutamente tudo. Então, essa moto aqui não deixa nada a desejar pra MT-07. Tá bom, pessoal? Tô muito satisfeito com essa moto, vou deixar aqui. Obrigado, Guimarães, por ter cedido. Essa moto eu tava buscando há muito tempo, pessoal, muito tempo mesmo. Finalmente eu consegui aqui, tive a oportunidade de rodar no SV650 novinha. O ano dela, 2018, 2019. Nova, praticamente zero. 8 mil quilômetros rodados, tá? Se vocês têm dúvida, pode colocar aqui nos comentários. Essa moto aqui é excepcional. Se você quer comprar uma moto dessa, pode comprar sem medo. Tô dizendo pra você. E se tá com dúvida entre MT-07 ou essa,
Vai com essa aqui, tá? É peça compartilhada com Vestron. Você não vai ter dor de cabeça nenhuma, tá bom? Beijão, pessoal. Não esquece de deixar o joinha. Deixa o joinha, deixa o like, que ajuda bastante a aumentar a relevância. E você, deixando o joinha, você vai ter sempre os vídeos distribuídos aqui do canal pra você. Participe das rifas do canal www.chicosepulveda.com.br. E vídeos todos os dias, às 7 da manhã e às 17 horas. Ô, Maurício. Beijão, pessoal. Valeu. Até amanhã.